Cleide Silva, trabalho, experiência e competência Danilo, desculpa. Alisson Patrick e os pancadões nas comunidades. A polícia não chega e idosos e trabalhos não conseguem descansar e nem sair de casa. Ô Alisson, boa noite. Eu também acho um absurdo. Nós temos na cidade uma legislação que chama Lei da Noite Tranquila, que ela atua a partir das 10 horas, exatamente tentando diminuir esses problemas pela cidade. O bar que está ocasionando muito barulho e o pessoal está incomodando o pessoal do lado. Nas ruas, infelizmente ainda esses fechamentos de rua que são chamados pancadões, os funks que atrapalham muito aquelas pessoas que querem descansar, até para sair no outro dia cedo para trabalhar ou para descansar para o final de semana.